Olá, amigos e amigas da internet! Meu nome é Vander e bem-vindos ao World Van. Então, galera, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra vocês que me seguem no Kawaii, no YouTube, nas redes sociais, agradecer o carinho de cada um, tentando fazer uns conteúdos, mas é meio difícil, porque eu sou acostumado no YouTube, então meus conteúdos sempre são acima de 5 minutos. É anexar e minimizar e usar muito celular é meio complicado. Eu prefiro editar no computador e ainda não consegui arrumar o computador que eu tinha. E o celular às vezes é meio complicado para quem não é acostumado. Mas eu vou relevando, fazendo um aqui, um ali e deixando vocês sempre a par de algumas coisas. Adoro falar sobre filmes. E nessa virada de ano, a gente torce para que ano que vem tenha várias produções legais, vários filmes interessantes. Sabemos que os streams estão em alta, tem muito filme legal aí na Apple TV, na Amazon Prime, na HBO. Tem muita produção bacana que vai fazer a gente brilhar os olhos e satisfazer o nosso gostinho pela imaginação. E tecnologias, né? Tecnologias sempre vindo aí a galope, transformando nossas experiências. Então, é isso aí, galera. Eu pretendo continuar. Pretendo trazer conteúdos bem legais. E eu desejo a vocês, a todos vocês aí, seguidores, amigos e pessoas aleatórias que estão assistindo esse vídeo, muita paz, muito carinho, muito amor, muita prosperidade, muito trabalho e muita saúde. É, nada de joguinho de tigrinho para fazer você ficar rico, mas quem sabe estudar um pouquinho, fazer um cursinho e se integrar aí das novas tecnologias e ganhar dinheiro usando isso, o cérebro, porque estratégia, conhecimento e esforço são coisas que te levam para frente. A satisfação de todos nós brasileiros, pessoas de bem, é realizar, satisfazer e criar oportunidades. Navegar aí no mar de coisas que podem acontecer na nossa vida e trazer sempre o melhor. É sempre bom realizar atividades que fazem com que você se sinta bem por ter concluído tarefas feitas com amor e carinho e tipo assim, crescimento. Né? O que a gente leva para a vida inteira é crescimento e conhecimento. Então, muito crescimento, muito conhecimento, muita prosperidade e um feliz 2024!